E aí um dia Deus falou comigo assim, eu tava em casa em Nilópolis, né? Pega o carro e vai para Campo Grande. Eu falei, não, mas hoje eu não vou não, você vai, pega o carro e vai. Eu vou te dizer onde você vai. E Deus foi me guiando. E Deus me levou para uma igreja na rua Guerreiro de Faria, se eu não me engano. E tinha um templo fechado há muitos anos. E Deus mandou parar em frente, ó. A igreja vai vir para cá, Assembleia de Deus. Falei, Deus, tá lá não, vou trazer para cá. E eu fiquei parando, olhando a igreja, e saiu uns senhores, vieram falar comigo. O senhor está olhando aí? Falei, não, Deus está falando comigo que a gente vai vir para cá. Aí eles começaram a chorar. Chorando, chorou. Deus falou contigo que vai reabrir essa igreja? Falei, Deus está falando comigo. Por quê? Não, porque a gente construiu essa igreja. E o pastor, depois que a igreja ficou pronta, nos roubou, vendeu a igreja e sumiu. E vendeu essa igreja para um. Hoje a igreja é depósito de cadeira de dentista. Vendeu para uma fábrica de cadeira dentista, de cama médica, tudo, e hoje eles usam como depósito. Aí começou a juntar um monte de senhores na porta. Falando, ó, ele vai reabrir igreja, ele vai reabrir como se eu já tivesse com a chave, já tivesse falado todo mundo. Comprado. Aí eu falei, Jesus, onde o senhor está me metendo? Eu falei, onde é que eu acho o dono disso aqui? Ninguém sabia. E a gente não sabe, não. Aí eu falei, Deus, para onde eu vou agora? Aí Deus, eu entrei no carro e me direcionou para outro lado de Campo Grande, me levou até a fábrica. Quando eu cheguei na fábrica, eu fui lá e falei assim, Deus mandou vir aqui falar com o dono da fábrica. Os seguranças começaram a rir. Eu falei, Deus te mandou vir aqui, você tá maluco. O dono da fábrica é macumbeiro, odeia cristão. Eita. Você tá louco e nunca vai te receber. Eu falei, rapaz, se Deus mandou vir aqui, pode falar que ele vai receber. O cara interfonou pra sala. Dito e feito, o cara começou a rir. Pô, vou atender crente. Ele tá dizendo que Deus mandou ele vir aqui? Manda ele entrar. Já recebeu. Eu entrei numa sala gigantesca, bonita pra caramba. O cara de propósito acendeu o charuto pra fumar. Aí, já rindo, Deus te mandou vir aqui, senta aí um pouquinho. Isso quer água, quer café? Eu falei, não, dá água. Pode pegar aí na geladeira. Aí tomei a água, aí ele começou a chamar os irmãos dele. Eram três irmãos. Pra zombar de mim, né? Aí eu tô sentado bebendo água, eu tô vendo, falei, pô Deus, tu me trouxe aqui pra falar isso, pra passar vergonha, pra chacota? Aí Deus falou comigo assim, fala pra ele que quando ele devolver a igreja pra voltar a ser minha casa, eu curo a filha dele e tiro ela da cadeira de roda. Eita, meu Deus. Ninguém sabia disso, só os irmãos dele. Aí eu. Acho que o novo convertido é tudo maluco, né? Não Ah, é. questiona, não faz Fica nada. brabo demais. Fala que E vai! vai. É bate pronto. Falei, olha, eu sei que o senhor tá fumando charuto, eu sei que o senhor chamou os seus irmãos pra gozar, mas eu te disse uma coisa pra você. Eu não vim aqui pra brincar. Eu sou novo, mas não sou maluco. Deus mandou te dizer uma coisa: se o senhor abrir lá pra virar a igreja de novo, ele vai levantar a tua filha da cadeira de roda. Vai curar a tua filha. E Deus mandou te dizer, pra você achar que eu não sou maluco, que só os seus irmãos que estão aqui sabem. Eu nem sabia que eram os irmãos dele, foi Deus que falou. Seus irmãos aqui sabem, ninguém sabe, que você esconde sua filha. Você quer sua filha andando? Eita. Me dá pra virar a igreja. O cara parou de fumar, regalou dois olhão, caiu de joelho chorando. Os irmãos ficaram me olhando assustado. Levantaram ele, sentou todo mundo, a reunião mudou. Acabou a brincadeira. Como é que você sabe disso? Eu falei, o Deus que mandou aqui me falou. E se Deus não curar, o que que eu faço contigo? E se Deus curar, o que que eu faço contigo? E aí? Porque se Deus não curar, você toma tudo, pode mandar me prender, me dar uma coça, só não me mata não. Mas se Deus curar, eu não pago nada lá. E de vez em quando você vai lá dar um glória. Ele apertou minha mão feito. Eita. Tá bom. Quando é que Deus vai curar a minha filha? Eu falei, cara, se Deus mandou vir aqui é agora. Em nome de Jesus, ela tá levantando agora. Quando você chegar em casa, vai ver sua filha de pé. Quando ele chegou em casa, a filha tava de pé. Meu Deus. Sem ninguém colocar a mão. Meu Deus. Aí ele me disse depois, ele começou a caminhar no evangelho por causa disso. E a filha dele falou assim. Ele perguntou, como é que isso aconteceu, papai? Eu não sei, a filha dele era uma adolescente na época. Papai, eu não sei. Eu só sei que apareceu um homem aqui de branco, me estendeu a mão, sorriu para mim, eu segurei a mão dele, levantei e comecei a andar.